Boas pessoal, bem-vindos ao canal. Hoje vamos ter aqui mais um vídeo e hoje vamos analisar aqui três cadernetas retro. Eu há cerca de 2 meses, quando voltei aqui à minha casa de férias, eu vi que eu tinha um bocado achado aqui umas cadernetas e portanto hoje vamos analisar as três. A primeira é o Campeonato do Mundo de Futebol 1982, a segunda é o Euro 88 e a terceira é Itália 90. Já temos aqui então as três cadernetas, Itália 90, Euro 88 e Campeonato do Mundo de Futebol aqui de 1982, e foi em Espanha. Vamos começar aqui se calhar pela mais velha, que é esta aqui, Campeonato do Mundo de Futebol 1982. Esta caderneta já não está assim muito bom estado. Pronto, isto aqui é Itália. Sim, Itália. Olha, isto está tudo em português, os cromos, que é fixe até. 26, 22 anos, Ivan, não conheço aqui ninguém, Peru, aqui boas seleções, mas acho que esta caderneta não está completa. Erongue, Alemanha, mas não tem ninguém que eu conheça. Tem Schumacher, aqui. Argélia. Isto é um bocado estranho, estes cromos, mas são giros. Chile, Soto, isto aqui está um bocadinho colado. Isto é a Áustria, aqui a Argentina é o atual titular do campeonato, sendo por isso apurado para a fase final. Temos aqui Maradona com 20 anos. Isto deve ser tipo o cromo rookie do Maradona, talvez. Isto talvez seja o rookie do Maradona. Bélgica com... aqui também vários jogadores. Perdão. Que é este guarda-redes. Aqui é a Hungria. Kiss. Buller. Preciso ter muito cuidado com esta caderneta. Aqui é Honduras. Ah, El Salvador. São Salvador. Acho que é El Salvador agora, por acaso. Se calhar foi sempre. Inglaterra com Clemence. Acho que não tem ninguém que eu conheça. Eu não conheço muito estes jogadores. A França só os... pá, aqueles... olha o Platini, este é que eu conheço, né? Só conheço aqueles mais famosos. Agora aqui, este é com a Eslováquia. A atual República Checa. Aqui o Kuwait. Não sabia que o Kuwait era bom no futebol. Veja só petróleo, né? Ah, passámos à frente da Espanha. Aqui também com vários jogadores, né? Estranho é eles irem para o último grupo, acho eu. É, desse último grupo. Aqui foram as Honduras, né? Aqui a Jugoslávia. Também aqui com vários jogadores. Irlanda do Norte. Ah, este cromo. Este aqui também é cromo. Isto aqui de celebração também é cromo. Celebração, é o que está ali. McOneill, isto é tudo. Já era tudo O'Neills. E aqui Brasil, com Edinho, Luizinho, Júnior, Cerezo, Batista, Paulo Isidoro, Sócrates, Zico, Tita e Zé Sérgio. Afinal, esta caderneta também está completa, não sabia. Agora o RSS, os comunes, Escócia e aqui a Nova Zelândia. E depois aqui cortar por aqui. Ah, isto era para pedir os cromos. Ok, portanto o meu tio pediu os cromos.
Isto é capa que está afinal em mau estado, mas o resto nem está muito mal. Vamos agora para a próxima, que é o Euro 88. Olha, isto aqui já vem com cromos brilhantes até. Isto se calhar está o melhor trabalho que a do Euro de agora. Vamos lá ver. Temos aqui, isto aqui não está completo, né? Temos aqui os vencedores, os antigos vencedores. O Platini. Aqui os estádios, cromos dos estádios. Até dois cromos por estádio. Depois aqui um cromo do país. Bem bacana. Isto foi antes da queda do muro, né? Aqui é Munique, Gelsenkirchen, Frankfurt, Düsseldorf. Isto é o meu primo, o meu tio escreveu aqui as coisas. Quem é que foi final? Foi a Holanda a ganhar 2-0 à Rússia. Ok. Portugal não teve neste Euro, acho. Fiz aqui as mascotes. Pá, muitos cromos da mascote. Muitos cromos da mascote, muito giro. Aqui mais cidades, Hamburgo, Hannover, Colónia e Stuttgart. Aqui a Alemanha, que também com dois cromos brilhantes por a seleção. E aqui também um puzzle aqui à frente. Um cromo do treinador, também uma coisa muito interessante. Isto é o quê? International Match, nos últimos 4 anos. Ok. Aqui os cromos também são giros. Pá, vem aqui com a informação do clube. Esqueçam, este aqui é um símbolo brilhante do. Oh, estes brilhantes até são giros. Depois aqui sorteio. Isto é o quê? Balance. Mais jogadores. Olha, esta coleção está melhor que a do Euro deste ano, por acaso. Depois aqui Itália, aqui também com muitos jogadores. Olha, Mancini. Mais. Olha, o Napoli. Maldini. Baresi. Aqui vamos para a Dinamarca, que deve ter aqui o Schmeichel. Ah, não tem aqui o Schmeichel. Ah, o Schmeichel é mais velho que ele. Aqui outros, os dois brilhantes, aqui o puzzle, aqui o treinador. Olha, muito bom. Esta coleção, por acaso, muito bom. Espanha, mas acho que as seleções têm mais cromos, não é? Parece. Quantos é que estes têm? A Dinamarca. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Contei estes. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Ok, 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Afinal, não tem. Isto é a disposição que parece que tem mais. Ok. Aqui agora Inglaterra, também aqui completa. Por acaso, isto aqui falta um pouco de cromos. Talvez consiga completar comprando. No eBay, Tony Adams. Faltam dois, por exemplo, dois logo seguidos. Brian Robson, John Barnes, Gary Lineker. Aqui é a Irlanda. Esta caderneta também não é muito grande. Mas é gira, pá. Ora, Niall Quinn, este aqui jogou no Sunderland, acho que foi este. Grande craque do Sunderland, por acaso. Agora aqui a Holanda. Epá, esta foto do treinador está muito boa. O gajo não, já não tem cabelo. Ronald Koeman, agora treinador do Barça aqui. Rijkaard. Olha, nesta altura até jogava no Sporting. O Rijkaard jogava no Sporting nesta altura. Depois aqui Ruud Gullit, Marco van Basten, grande seleção da Holanda. SSR. Aqui também muitos cromos aqui dos comunas, né? Jogava tudo no Dinamo. Ou era Kiev ou era Minsk. Apesar que um Spartak Moscovo. Mas é tudo Dinamos aqui. E depois aqui os árbitros. Epá, os gajos até tinham cromos de árbitro. Epá, que lindo. José Rosa dos Santos, português. E depois, olhem, temos aqui. Era de Beja. Por exemplo, aqui um anúncio para este. Mucrema. Creme para barrar. O sabor que vence. Depois aqui laranja, maçã, maracujá. Sumo de frutas sem gás, nova embalagem, qualidade de consumo, consumo de qualidade.
Um produto de qualidade. Muito bom. Boa caderneta, na verdade. Aqui da Panini Portugal, preço 100 escudos. Nesses escudos, já. Itália 90, vamos lá então para a próxima. E é a última, né? Temos aqui também vários cromos brilhantes. Temos aqui o símbolo do coisa, mascote. Aqui o Coliseu. E aqui também o FIFA World Cup. Temos aqui então os cromos aqui de introdução. Aqui o estádio. Isto é o estádio e a cidade. Então, temos Roma, Florença, Nápoles, Bari. Isto é que parece que os gajos fizeram o estádio de Lego. Parecem todos os estádios assim. Muitos estádios, por acaso. Torino, Génova, Milão, Bolonha, Verona. Isto é o Udine, não sei, isto é, deve ser o do Udinese. Cagliari, Palermo. Muitos estádios. Vamos então aqui para a Itália, primeira seleção. Maldini também. Baresi, aqui deste lado esquerdo. Ancelotti. Aqui agora o treinador do. Acho que é do Real, voltou para o Real. Aqui o Baggio e o Mancini. Roberto Mancini. Há dois Mancinis. Ah, não, só um, claro. Ok. Itália classificada de direito como o país organizador della manifestazione. Ok. Existe também aqui os jogadores. Tem aqui os jogos dos três. Aqui deste lado. Por exemplo, aqui a Áustria. Bem, boa caderneta. Pá, ideias tipo. Pá, que agora já não estão e são boas. Checoslováquia. USA, United States of America. Jogava tudo na MLS, talvez não. Que é um clube. Há aqui uns que eles não puseram o clube. Montevideo. Mas isto é o clube ou é onde ele nasceu? Isto deve ser onde ele nasceu. Muito estranho. Agora a Argentina, aqui com, claro, Maradona. Aqui Diego Armando Maradona. Aqui os comunas. Vários cromos, outra vez tudo do Dinamo. Ali um dos ventos. Aqui Roménia. Popescu. Petrescu. Aqui o Camarão e estes cromos já são duplos, porque isto já são seleções mais fracas, deve ser segundo eles. Já tem cromos duplos, temos aqui então o Camarões e a Costa Rica com cromos duplos. Aqui Brasil com Tafarel, Ricardo Gomes, Aldair, Mazinho, Silas, olha, este aqui jogava no Sporting, Valdo jogava no Benfica, mais Branco jogava no Porto. Isto aqui agora era acusado de homofobia, uma coisa assim. Bebeto do Vasco da Gama, Careca de Nápoles, Romário aqui do PSV e Müller do Torino. Aqui não há nenhum tipo. Olha, Jorginho. Não há nenhum que. Pronto, que agora seja famosíssimo. Talvez no Brasil sejam conhecidos, aqui nem tanto. Pelo menos na minha geração. Pronto, aqui vários também, aqui os da Escócia, Suécia, temos também Larsen, por exemplo, Niklas Larsen, este aqui não deve ser o conhecido, né? Magnussen, outro Larsen também. Pronto, pá, é uma caderneta gira, na verdade. Alemanha, isto é a Alemanha do West Germany, Alemanha Ocidental, né? Aqui Jugoslávia também, Colômbia do grupo D. Como podem ver, esta é a direita está gira. Temos aqui então o nome da seleção nas várias línguas. Esta, acho que esta última é português. Deixa lá comparar, por exemplo, aqui com UAE, Emirados Árabes Emirados.
Isto deve ser espanhol então, se calhar. Porque é Emirados, acho. Aqui Colômbia, aqui dois guarda-redes. O Higuita, que foi, era aquele que defendia com os pés, por exemplo. Temos aqui então também um cromo de celebração. Uma espécie de celebração, pronto. A equipa numa foto. Depois temos aqui então como é que se qualificaram. Está giro. Está giro. Depois esta posição aqui dos jogadores aqui um bocado estranha, ainda é mais fixe. Faz algo diferente à caderneta. Pois aqui os Emirados, Árabes Unidos, tudo aqui a jogar nos HAL, qualquer coisa, e no Sajá. Joga tudo em três equipas, pai. Aqui Coreia do Sul. Aqui Bélgica, Preud'homme, Philippe Albert. Aqui também tudo do Clube Rouge e do Anderlecht. Ok, próxima é Espanha. Também todos os jogadores da Liga Espanhola, do Barcelona, do Real Madrid. Há aqui uns do Zaragoza e outro do Atlético. Valência também. Sevilha, aqui também este mano. Butragueño, aqui, este aqui também é ícone do FIFA, por exemplo. E agora aqui o Uruguai, que temos também muitos cromos, como todos. Só não temos aqueles mais fracos. Este aqui já jogou muito em Espanha. Já jogou vários em Espanha e. Mas o resto é quase tudo lá no Campeonato Uruguaio. Aqui em Inglaterra, com vários jogadores também, né? Muitos conhecidos. Gary Lineker, John Barnes. Conhecidos, pronto, para mim. Depois aqui a Holanda. O Ricard, que aqui já não estava a ver no Sporting. O Gullit, por exemplo, aqui. Van Basten. O Coman, que aqui já jogava no Barcelona. Aqui é a Irlanda, aqui também com O'Learys. Isto aqui eles têm sempre O'Learys e McCarthy. Por acaso aqui só tem um McCarthy. E aqui a última de seleção, que é o Egito, que também só tem estes cromos assim de duplas. Pois aqui está ali em Portugal. Pede-nos os últimos 30 cromos precisas para acabar a tua coleção. Escreve o nome da coleção, o teu nome completo, a tua morada, não te esqueças do código postal e telefone. No número de cada cromo do menor para o maior, cada cromo custa apenas 8. Isto é escudos, não é? Deve ser. E não pagas portes de correio, em 30 dias receberás o teu pedido. Escreve para Panini Portuguesa, Rua Jerónimo Corte Real, printed in Italy by Edizioni Panini SPA Moderna. Aqui é Mars a patrocinar e aqui então o preço 100 escudos. E com isto chegamos então ao fim da última caderneta. Pessoal, espero então que tenham gostado deste vídeo. Estivemos aqui então a ver estas três cadernetas retro. Espero que tenham gostado. Foi uma coisa que eu encontrei e pensei que fosse interessante para partilhar com vocês. Se gostaram deste vídeo, deixem o like, subscrevam e ativem o sininho. Não se esqueçam que vou fazer o giveaway na próxima sexta-feira. Vou começar o giveaway na próxima sexta-feira, porque vou recebendo mais algumas coisas e assim posso também pôr mais coisas no giveaway. E não se esqueçam de entrar no Discord. É sempre muito importante entrar no Discord. Tchau e até ao próximo vídeo.